venha para o Wine Weekend no Costão do Santinho. Apresentações enoculturais com especialistas do assunto. Degustações, almoços e jantares harmonizados. Regados a vinhos das principais regiões produtoras do mundo. Itália, França, Portugal, Espanha, Argentina, Chile, Serra Catarinense e Serra Gaúcha. Wine Weekend Costão Experience. O fim de semana que não pode faltar na sua adega.